vem com a gente em mais um encontro. É o som da vocação. Seguimos daqui com o desejo de que esta reflexão ajude você no seu caminho vocacional. Sim, vocação é chamado, é dom do amor de Deus. Por quê? Porque não existe vida pronta, vida acabada. Meu querido, minha querida, pelo contrário, a vida é andar, lançar-se, confiar, acreditar, abrir-se, descobrir-se. Olha só, não é possível imaginar uma vida com começo, meio e fim já determinados. Isso não existe. A razão de nossa existência é poder ir e vir. É ser transformação contínua na busca do vir a ser. Somos seres insatisfeitos e com profunda sede de explorar novas possibilidades, enfrentar novos desafios, construir sonhos desconstruindo mesmices. Jovem querido, jovem querida, assim é a vocação. É um mistério de vida que nos define como projeto em construção. Sim, mas uma construção acompanhada por Deus. A escolha da vocação ajuda a perceber que a vida não é um círculo vicioso, mas sim um caminho dinâmico, gerador de novidades. Vocação não é demonstração científica, mas experiência de diálogo da pessoa com o seu Criador, com sua história e com sua existência. A vida é caminhar lento e cada opção traz consequências e cruzes, sim, pequenas ou grandes. E eu quero te deixar aqui um convite. Viva com alegria o mistério da sua vocação. Não esvazie o sentido da sua vida, nem renuncie o direito de viver plenamente e ser feliz. Como diz a palavra do Evangelho, vai, vende tudo, perde tudo, sê feliz. Vai, perde tudo, ganha tudo, sê feliz. Venha com a gente viver a vocação religiosa. Somos as Irmãs Pastorinhas. Vivemos a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.